Vinho em câmera lenta para aí. Então, quanto aqui? Quanto passaste? Eu vinha tipo. Vinhas para aí a quanto aqui? Sei lá, não sei. Mais ou menos. Vocês passaram bem devagar? Não? Pois foi. Isso não era a máscara, deixa lá aí. Mas tá, vinhas a quanto? Ah? Vinhas a quanto? Não sei. Vinhas bem rápido, caralho. A minha segunda deu quase 80. Só porque essa luz aí. Oh, foda-se. Ah, é ao ar. Yeah.